Os policiais do Batalhão Rony cumpriram o mandado de prisão em desfavor de Lucas André Ribeiro Nunes, 23 anos. Esse cara aí, né? Ele, acusado aí pelos crimes de roubo e furto. E o repórter Tony Black aqui traz aí os detalhes destas informações. Mais detalhes aí com Tony Black. Olho de águia, voa alto, pia, dá mais uma voadinha, senta num pau, pisa, e pia de novo. Porque a águia, você sabe, ela voa, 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 mas de vez em quando ela pousa num pé de pau. Bora, Tony Black. Pia e amostra. Viatura Rony. Ela estava ocupada com cerca de 3 homens na zona sul da capital do estado do Piauí. Mais precisamente, Praça da Integração, Parque Piauí, zona sul. Ali, a população pediu socorro exatamente aos homens da Rony. E eles foram até lá. Quando chegaram lá, encontraram um homem com mandado de prisão em desfavor do mesmo, Lucas André Ribeiro. E ele foi conduzido, sim, à central. O que é que o Lucas deve à justiça, comandante? Bom, meu caro Black, o indivíduo é um indivíduo de alta periculosidade que se encontrava lá na praça do CSU do Parque Piauí e o Batalhão Rony fazendo policiamento tradicional, ordinário naquela região, em apoio às unidades operacionais, devidamente orientado pela DGO. Fizemos a abordagem tática a 2 indivíduos que se encontravam na praça com atitude suspeita, e um dos indivíduos possuía um mandado de prisão em aberto por assalto à mão armada. Fizemos o levantamento da vida dele, criminal, junto à diretoria de inteligência, e percebemos que ele tinha várias passagens pelas delegacias com assalto à mão armada. De imediatamente ele foi preso, foi conduzido à central de flagrantes, foi dado cumprimento ao mandado e agora ele se encontra à disposição da Justiça do Estado do Piauí. E ali está precisando de um trabalho maior da polícia, o senhor sabe disso, o senhor conhece aquela área desde muito tempo ali, e agora a gente percebe que está sendo ocupado por malandros ali. Nós estamos atuando em horários específicos, devidamente orientado pela nossa diretoria de inteligência, chamados locais onde está acontecendo a mancha do crime. Nós estamos atuando nessa região sul, naquela praça, é um ponto específico de atuação do Batalhão Rony, e nós vamos manter a ordem, a paz e levar a tranquilidade ao cidadão, ao morador daquela região. Tá certo, então tá aí o comandante Rony, Coronel Aldivan, falando desta ação de malandros no CSU, na Praça da Integração, Conjunto Parque Piauí, um dos mais antigos da capital do estado. E ele conhece muito bem ali, oriundo daquele conjunto. Na lente, então na tela da TV Antena 10. É isso aí, o trabalho da polícia, prendendo, botando bandido atrás da grade, das grades. É cana, escreveu, não leu, cadeia, comeu.